Muito bem, meus amigos, vamos para um Funciona ou Explode clássico com TV valvulada. Já faz muito tempo que a gente não tem um quadro desse aqui no canal, um vídeo desse aqui no canal. Então, simbora! Vocês viram essa televisão recentemente aqui no Garimpo? Ela estava numa reciclagem aqui na minha cidade, São José dos Campos. Nem acreditei quando eu vi, a, a dona da reciclagem anunciou essa televisão no Marketplace. E aí fui lá buscar, comprei mais uma inclusive. Mas essa aí fica para outra oportunidade. Essa é uma raríssima televisão Philips Stabilimatic de 24 polegadas. modelo mais raro, tá? É, as de 23, que na época já eram mais comuns, já são raras para caramba. As de 24, então, nem se fala. É, 24 polegadas, gabinete de madeira. É, híbrida, né? Tem válvulas e tem transistores e é preto e branco, obviamente. Essas televisões ficaram no mercado de 1967 até 74. Depois vieram as linhas todas transistorizadas da Philips. Isso aqui ela precisa de um bom reparo na madeira, mas isso a gente não vai fazer agora. Depende se ela funcionar futuramente. Aí desmonto ela inteira e peço pro doidão restaurar o gabinete dela. Não tá tão ruim assim, mas também não tá nova, né? essa lateral aqui está com o verniz original intacto você vê como o verniz era espelhado né olha isso virava um espelho mesmo aqui em cima já está meio gasto e aqui na lateral o verniz já soltou praticamente todo né? era uma camada grossa de verniz ó Vou focar aqui para vocês é uma camada grossa de verniz que ficava aqui aqui já está direto na madeira é, a estética dela como vocês podem ver tem coisinhas para fazer mas nós não estamos nesse vídeo para falar de estética então vamos virar e mostrar a parte traseira para a gente poder abrir e começar esse funciona explode que hoje eu tô animado aqui a traseira dela essa tampinha clássica da Philips né que vinha parafusada dos lados eu nem coloquei os parafusos de volta é, e tem essas travinhas em cima ela é só 110 dez. E essa é uma curiosidade interessante, né? Aqui em São José dos Campos é só 220. Sempre foi. Que eu, até o ponto que eu sei. né? Então essa TV deve ter sido usada como transformador a vida inteira. Porque ela sempre foi daqui. Ó. Pelo menos em 83 ela já foi consertada aqui. Então com certeza é, ou a pessoa comprou em outra cidade ou então veio de outra cidade para cá, enfim, ficou sendo usado como um transformador provavelmente a, a vida inteira. O modelo dela é 24T572, deve ser uma das últimas que saíram, essas televisões não chegavam a 100 mil unidades, 64 mil já é um número bem avançado, ainda mais por ser de 24 polegadas, que era a mais, é, mais escassa ainda, né? na época já era escassa. O cabo de força está cortado, mas isso não nos impede. Eu vou desencapar. Mas antes, a gente vai tirar a tampa e dar uma olhadinha para você que não viu o vídeo de garimpo. Vamos dar uma olhadinha em como ela está por dentro. Eu já peguei a manha que a tampa trava nesse passafio fio aqui. Deixar a tampinha de canto provisoriamente. Aqui ela aberta, a gente infelizmente não vai poder deixar o chassi baixado. Porque o chassi ele suporta aqui, ele é apoiado aqui, e essa madeira está solta. Preciso prender, colar essa madeira aqui, para quando a gente for fazer a manutenção. É, uma das travas já se perdeu, já veio amarrado aqui com fio, fio. Né? Essa é a trava original do, do chassi. Apesar de ser valvulada, ela já tem placa, o que é ótimo. E a placa tá boa, cara. Já tem umas marcas de ressolda aqui, ó. Essas válvulas que sempre dão mau contato. Principalmente essa do vertical. Mas marca de manutenção fora as ressoldas, praticamente não tem. Aqui tem umas e outras, mas pouquinha coisa. Eu acho que em 83, o que fizeram foi trocar o tubo. Porque o tubo tá com outro modelo. Aqui é 572. E o tubo é 660. E o número de série também é diferente, obviamente. É, então eu acredito que em 83 essa televisão foi para manutenção justamente para trocar o tubo. Né? O tubo devia estar tá fraco, queimado, sei lá. Bom, apesar de a gente não poder baixar o chassi, deixa eu tirar aqui. Obviamente eu vou baixar para a gente ver, né? Talvez arrume até um jeito de deixar ele baixado aqui. Que não tem graça, né? Fazer funcionar explode com o chassi fechado? aqui. As válvulas do horizontal todas empoeiradas. Retificadora de alta tensão já está soltando aqui, saindo do lugar. Isso é defeito de crônico. Aqui a parte de áudio ainda é valvulado? Tá? Tem algumas versões dessa TV. É dessas TVs da né? Tablimatic que já vinham com áudio transistorizado? Essa ainda é valvulado, é bom. Válvula de vídeo. Válvula do vertical. Transformador de saída do vertical. Isso é normal, tá? Se você pegar uma televisão dessa e ver o transformador soltando soltando o isolamento, isso, infelizmente, é normal. Porque ele esquenta muito. Deixa eu ver se eu consigo deixar. Não vai ficar apoiado pelos fios, melhor não. É porque ele esquenta muito, tá? Como eu estava falando. Então, ele vai soltando mesmo. Os capacitores de filtro da fonte. aqui. Tudo, tudo original, tudo no lugar. Eu dei uma olhadinha aqui no, no vídeo de Garimpo e eu não vi nenhum sinal de componente substituído, cara. Realmente não vi. Tudo parece ser original de fábrica. Mas antes mesmo da gente ligar, eu vou trocar um componente que é esse capacitor azulado-esverdeado aí. Esse é um capacitor a óleo. É... Carinhosamente eu apelidei ele de bombinha ambulante porque no momento eles estão funcionando, do nada eles explodem, sem motivo aparente. E fora que ele está numa parte crítica do circuito, que é o horizontal. Ele é o capacitor de largura, né? faz parte do horizontal. E se ele desenvolver qualquer fuga, o primeiro componente, a primeira peça que vai sofrer, que vai queimar, é o flyback. Então. Não dá para arriscar manter esse capacitor aqui. Ele pode até estar bom, tá? Mas como eu falei, é uma bomba ambulante, imprevisível. Então eu vou trocar ele antes mesmo de ligar. Deve ter, já estou até vendo aqui, ó. Deve ter outro ali na chave geral e realmente tem. Esse eu só vou cortar, tá? Vou tirar do circuito também pelo mesmo motivo. Ele não vai queimar nada se ele é, der algum problema, né? Só que eu não estou afim de ficar limpando sujeira de capacitor. Então, cortar ele, substituir esse aqui da placa, e aí a gente vai emendar o um fio e ligar essa televisão. Vamos ver. Esquadrão antibombas, atacar! Vamos desarmar a bomba, vamos cortar o fio certo. Será que vai dar certo? Ai, meu Deus do céu. 3, 2, 1... Desarmou! Ei, desarmou a bomba! Pronto, agora tá tudo seguro. A bomba está desarmada. Agora tá tranquilo. Agora pode ligar. Pronto, o esquadrão bombas já agiu aqui também. Já substituí esse capacitor a óleo. Eu normalmente coloco dois de poliéster em série. Tá? Por conta da tensão alta. É, o original é de 1600 volts. Eu coloco dois de 600 em série, fica 1200. É verdade 630, né? Fica 1260. Apesar de ser uma tensão abaixo da tensão original, ele ainda trabalha com folga, tá? Porque normalmente os picos de tensão aqui no horizontal ficam em torno aí de 1000 volts. Eles colocam 1600 para trabalhar com folga, 1260 também trabalha tranquilo, tá? É, dois em série, 2 de 100 nanofarads em série vai dar 50 nanofarads, que é bem próximo dos 56 nanofarads originais. Nessas TVs valvuladas, você não precisa ficar cravado no valor. Tá? Elas são muito tolerantes a modificações. E é claro que você não vai ficar fazendo modificação à toa. Né? É no caso de você não encontrar, no caso aqui, um capacitor de 56 nanofarads por 1600 volts, a gente pode fazer uma associação que ela vai trabalhar tranquilo com 50 nanofarads por 1260. Tá? É isso que eu estou dizendo. Se tem um componente do mesmo valor, coloca. Não tem por que ficar fazendo modificação. <laughs> Mas se não tem... Normalmente elas aceitam é, sem muita... sem... sem frescura. Chegou a hora de perguntar, será que funciona ou será que explode? Eu acho mais provável essa emenda que explodir do que a televisão, mas enfim... É como esse cabo não vai ser o que vai ficar, né? Então a gente faz só uma emendinha. Tô com o transformador ligado aqui. Lâmpada em série. Já pluguei, vou ligar com as três lâmpadas de cara, né? Até porque a TV valvulada consome muito, então não tem jeito. Funciona ou explode? 3, dois, um. Já deu ruim. Escutou o barulhinho? A lâmpada acendeu, já deu ruim. Já deu uns estalo aqui dentro. Pior que eu nem sei o que, que foi. Deixa eu reduzir. Deixar uma lâmpada só. Eu tentar ver o que, que tá instalando aí. Ué. O que, que tá instalando, cara? Tec-tec? E o consumo aumenta quando instala. Não tá certo Olha, vamos pensar vamos pensar vamos raciocinar que tem coisa errada aqui O que, que pode instalar e aumentar na primeira coisa vamos abrir a linha de filamento não quero correr o risco de queimar tubo queimar válvula por conta de algum erro que tem aqui Vamos abrir a linha de filamento para a gente começar a eliminar os problemas poder ligar com mais tranquilidade. Agora se tiver algum curto, agora eu tô tranquilo. De fonte. Se tiver algum curto na fonte, tá de boa. Vamos de novo. Com a linha de filamento aberta, eu fico mais tranquilo. E yeah, é na fonte mesmo. Ó. Opa, o que, que tá instalando? Caramba! Faz pra eu ver? <laughs> tá aqui lá merda, viu? Na hora que eu vou ver, o negócio para de instalar. Cara, eu tenho que descobrir onde é que está instalando. Agora não vai fazer. Quer ver? Agora não vai fazer. Não. Agora não vai fazer. Tranqueira. Ok, vamos religar a linha de filamento e começar de novo. Ok, tentando de novo com a linha de filamento religada. Tirando aquele curto maluco, me parece que o consumo está bem baixo, viu? Tá acendendo? Tá aqui, ó. É que tem muita sujeira, talvez não, não vai dar para ver. Mas as válvulas estão acesas. Ó, tá oscilando. Aqui. Começando a querendo, osc... começando a querer oscilar. Sem som. Oscilação vindo. Não, não vou aumentar. Não vai é que curto volta. Tem som que é oscilar. Ah. Parece que o... parece que o horizontal está bem fora, bem fora de frequência. Agora o que eu te pergunto é o seguinte: o que que foi esse curto maluco, cara? Isso eu gostaria de saber. Cara, eu tô indignado, indignado que eu não descubro aonde que está esse curto. Onde estava, né? Porque agora não faz mais. Tô ligando ela de novo aqui pra ver se eu consigo fazer ela oscilar. Quer dizer, o oscilar tá oscilando, né? Acho que ela nem gera alta. Deixa eu ver. Não, ok, tá gerando sim, aqui. Opa. Ah, tá gerando alta tensão, cara. Já é um começo. É que eu acho que a lâmpada tá segurando. Não deveria, mas deixa eu aumentar um pouquinho a lâmpada para ver. Não deveria fazer isso. Ela não... O problema dessas estabilimáticas é o seguinte: todo o circuito depende do horizontal funcionando. O horizontal ele precisa pegar, como eu posso falar, ele oscila, ok? Só que ele tem um circuito de feedback tão estranho que ele precisa pegar um embalo para ele poder funcionar direito. Não sei se é complicado, cara. Tem um vídeo de uma outra estabilidade que eu expliquei com bem mais detalhes a questão desse horizontal. Mas fato é que ele é um sisteminha chato, cara. Chato, chato, chato. E todo o resto do circuito depende dele funcionando. Enfim. Ele quer funcionar, o oscilador tá funcionando. Mas tem alguma coisa. tá gerando alta, inclusive. Mas tem alguma coisa segurando, cara. Vou fazer o seguinte tirar essa lâmpada que eu coloquei vou deixar ela uns 2, 3 minutinhos ligada para eu verificar se esquenta algum capacitor até já pode ser um indício pode ser né, se tiver capacitor esquentando um indício de onde pode estar o curto ó, ela vem oscilando aqui será que essa válvula do horizontal tá fraca? Cadê a chave de fenda? Não, se tivesse fraca, acho que não. Aqui, ó. Não tá fraca não. A tá boa. se estivesse fraca não estaria gerando tanta alta tensão. Olha isso. Tá gerando alta tensão para caramba. Tem no tubo? Tem, ó. Fazer um barulhinho. Aqui. Tem outra tensão no tubo. Não sei nem se o tubo tá acendendo, porque eu botei ela de frente pra janela. Ó. Mas acho que não acende, não. Enfim, eu vou deixar ela uns minutinhos uns dois minutos ligada aqui, só pra ver se. Só para ver se vai esquentar alguma coisa. Tomando um cafezinho enquanto a televisão cozinha na lâmpada em série. <laughs> Dá mais um tempinho. Tempo de tomar um café. Pronto, acho que já tá bom. Ficou até mais de dois minutos. Vamos ver se... Hum, cheirinho de mofo quente. Cheirinho de mofo quente a gente até já sabe o que é. Esse fio que está segurando tudo, opa, não foi impressão. Tá. Capacitores todos frios. Sem queimar a mão. Olha, para uma televisão que tá 5 minutos ligada, essa válvula tá bem morninha, viu? O vertical é pra torrar meu dedo, vamos ver. Cara, olha isso, ficou 5 minutos ligado, eu consigo encostar na válvula do vertical. Olha isso. Não vou falar que tá fria. Tá? Mas a televisão tá com problema de fonte. Esses capacitores aqui deve estar tudo aberto. Porque o Horizontal não vai encostar. Horizontal é pedir demais. Mas cara, não. A tensão com certeza está baixa. Certeza absoluta. Não é possível. Áudio. Olha isso, mano. É que não tem como eu passar isso para vocês, né? Mas elas estão todas mornas. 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 É, meus amigos, eu esperava mostrar pelo menos alguma coisa na tela dessa televisão agora, mas não vai rolar. não. Provavelmente tem capacitor aberto na fonte, que para não esquentar, ficar 5 minutos ligada e praticamente não esquentar a válvula, cara, só amornar as válvulas, não é normal. Não é normal mesmo. É, o Funciona Explode acaba por aqui. A gente vai ter a continuação da manutenção dessa televisão no vídeo de manutenção, no vídeo de conserto. Beleza, meus amigos? Vou ficando por aqui. Obrigado por assistirem e até a próxima. Tchau!